Thomas and Friends, nos trilhos de grandes destinos. Thomas, a locomotiva a vapor, de autoria do reverendo W. Autry. Querido Christopher, este é seu amigo Thomas, a locomotiva. Ele queria sair de sua estação para ver o mundo. Estas histórias vão contar como ele fez isto. Espero que goste delas, porque você me ajudou a fazê-las. Do seu amado pai.